há algumas lições significativas que podemos tirar da vida e obra de Hammurabi, o rei amorreu. Uma delas seria que, enquanto houve uma direção religiosa, enquanto o povo seguiu acreditando no único Deus e procurando cumprir a sua lei, eles andaram bem. Porém, a partir do momento em que essa ligação foi rompida, a sociedade ruiu. O mesmo se dá hoje. Se não houver um compromisso direto com Deus e sua palavra, de pouco adiantarão os esforços políticos e humanitários para convencer a população a ser boa, honesta e solidária. Lembre-se que foi não somente a consciência e não apenas o dever o bastante para aquele povo. Quantas coisas nós fazemos, mesmo sabendo que estão erradas? O Código de Hammurabi continuou em vigor por muitos anos após a sua morte, mas na prática o povo estava tão distante do seu cumprimento quanto o norte está do sul. As pessoas faziam comentários sobre os seus bons mandamentos, trocavam ideias sobre o que é ou não ético, mas viviam como se as normas fossem apenas para os demais. Não é esta uma situação muito semelhante àquela que comumente nós vemos hoje em dia? Pessoas dizendo com clareza o que deve ser feito, mas ninguém faz nada. Ficam apenas repetindo o óbvio, o que todo mundo já sabe, e na prática seguem o curso normal da maioria dos homens, que é o da transgressão aberta à lei de Deus. Como aconteceu nos dias de Hammurabi, a sociedade de hoje está perdendo a conexão com Deus único e com sua lei. Estão preferindo seguir uma variedade sem fim de gnomos, fadas, mestres espiritualizados, ao invés de adorar ao Criador de todas as coisas. Quando se fala de leis, normas e mandamentos divinos, apelam para sofismas estranhos do tipo: estamos na era de Aquário e cada um deve ser livre para fazer o que bem quer. Ou então: Jesus cancelou a lei no Calvário, inaugurando a graça. Não estamos mais debaixo da lei. É nesta hora que entra em vigor a descrição que Paulo faz dos homens no que ele chama de tempo do fim. Ele disse: lembre-se disto, nos últimos dias haverá tempos difíceis, pois os homens serão egoístas, avarentos, orgulhosos, vaidosos, xingadores, ingratos, desobedientes aos pais e não terão respeito à religião. Não terão amor para com os outros e serão duros, caluniadores, sem domínio de si, violentos, inimigos do bem. Serão traidores, atrevidos e cheios de orgulho. Amarão mais os prazeres do que a Deus. Terão a forma exterior da nossa religião, mas rejeitarão o seu verdadeiro poder. 2 Timóteo 3, versos 1 a 5. Sabe qual é a definição bíblica de pecado? 1 João 3, verso 4 nos responde que pecado é a transgressão da lei. Segundo a tradução utilizada na Bíblia de João Ferreira de Almeida, nós podemos entender o pecado como sendo uma transgressão da lei, mas vamos tentar aprender um pouquinho do grego, a língua original do Novo Testamento, para compreender melhor o que João quis dizer. Como você sabe, nós já mencionamos, o grego foi a língua escolhida pelo Espírito Santo para usar aqueles homens para escrever as páginas do Novo Testamento. Você também sabe que, em português, temos os chamados radicais gregos. São partículas aportuguesadas de palavras gregas que passaram para o nosso idioma e são ditas no dia a dia sem ao menos sabermos que estamos falando grego. Por exemplo, nós não chamamos livroteca o acervo de livros, mas sim biblioteca, porque vem de biblion, que quer dizer livro, no diminutivo, em grego. Da mesma forma, ninguém vai a um cirurgião plástico e pede uma gorduspiração, mas sim uma lipoaspiração, que vem de lipos, que quer dizer gordura. Com isso em mente, voltemos a João. Na língua grega original, ele escreveu que pecado é, antes de tudo, anomia. Você sabe o que isso significa? É mais do que transgredir a lei. É viver como se a lei não existisse. A, em grego, é o princípio da negação, como acéfalo, sem cabeça, anorexia, doença de quem nunca tem fome, e nomos é lei, como autônomo, quem manda em si mesmo, e ecônomo, aquele que segue as leis da economia. Anomia, portanto, seria negar a lei, ou negar que a lei esteja em vigor. E tanto faz negar isto na teoria, como os que dizem que ela findou na cruz, como negar na prática, como os que a reconhecem, mas não a seguem. O exemplo da civilização de Hammurabi está claro para nos servir de lição
quanto à importância desses dois pontos: crer no Deus único e cumprir os seus mandamentos. A desconsideração desses dois princípios é danosa e poderá custar muito caro à sociedade e à nossa vida pessoal. Mostre que você tema a Deus e cumpra os seus mandamentos, para que você possa viver melhor. Você certamente jamais se arrependerá de ter tomado esta decisão. Afinal, Deus é a solução para todos os problemas da humanidade, quer sejam problemas atuais ou problemas do futuro. Que Deus abençoe você.